Fala galera, aqui quem tá falando é o chepeiro aloprado, bruto, violento e sistemático. Não tem chepeiro melhor que eu em Belo Horizonte, eu nunca vi não. E eu comando o pedaço mesmo em BH, Minas Gerais já tá comigo e esse vídeo vai espalhar pro Brasil inteiro, porque ninguém nunca fez. Eu já vi vídeo de tosada, tem tanta gente que faz vídeo de tosada. Como que corta, como que tenteia, como que puxa, por cima, por baixo. Eu não vou falar disso aqui nesse vídeo. Eu vou ensinar você que está me assistindo como se pega papagaio. Eu vou ensinar. Eu vou municiar quem é meu seguidor, quem está inscrito no meu canal. Essa semana eu completei 200 inscritos. Já foi uma vitória, para mim muito grande. Mas eu vou além. Em homenagem a esses 200 inscritos que eu consegui nessa semana, eu vou ensinar você a pegar papagaio, aumentar a sua produtividade. Em vez de você pegar 5 papagaio, 7 papagaio no festival, você vai pegar 40, você vai pegar 50, o que eu vou ensinar você a pegar. Eu vou colocar munição na sua arma. Mas não é pra você sair atirando para todo lado não, viu, galera? E olha que eu de arma entendo. Por exemplo, você sabe qual que é a melhor arma que tem? É a minha do chepeiro profissional, chepeiro aloprado. Sabe como é que a minha arma chama? B66. Que é isso, chepeiro aloprado? Que arma violenta que é essa? É a Bíblia. Tem que ler a Bíblia, tem que ser bom de Bíblia, tem que sair das drogas, tem que obedecer o pai e a mãe. Tem que estudar, meter a cara no livro na escola e tirar nota alta para mostrar para o professor, para a professora que você é capaz, que você é chepeiro, mas não é bandido não. Você corre atrás de pipa de papagaio, mas você tem valor e eu vou te dar valor. E agora eu vou ensinar você aqui na prática, ó, como se pega papagaio. Eu fiz aqui, ó, esse bonequinho aqui, ó. É o chepeiro aloprado, ó, que é a capa dele, que violenta, ó. Esse chepeiro aloprado aqui vai nos representar. Então a primeira coisa que você vai fazer para pegar papagaio e aumentar a produtividade. A primeira coisa, eu começo pegando pipa quando eu acordo. Verdade? Não é quando você chega lá no festival, não. Quando eu acordo, quando eu saio da cama, eu já olho o vento. Aí tá o segredo, galera. O segredo tá no vento. Você vai observar se o vento tá forte, médio ou fraco. Para cada ocasião você vai usar uma estratégia. Por exemplo, tá aqui os papagaios, as tosadas no festival. Se o vento tiver muito forte, você vai estar aqui, galera, ó. Você vai estar aqui, ó. Olha a distância que tem dos papagaios. Das tosadas que está acontecendo aqui, até chegar aqui no ponto 3. Tá vendo? Eu coloquei aqui, ó, a metragem. Tá vendo? 50 metros, 50 metros, 50 metros. Mas para você que não entende de metragem, coloquei poste também, ó. Dois postes, dois postes, dois postes. Então a tosada vai estar acontecendo aqui, galera. Cortou aqui, ó. Esse surecão, por exemplo, foi cortado aqui pela rabiola. O surecão vem embora. Se tiver um vento forte, fortão, você vai pegar ele aqui, ó. Você já tem que estar esperando ele aqui longe, longe da onde a tosada estiver acontecendo. Se for um vento médio, galera, é aqui que você vai estar, ó. É aqui, ó. Ponto 2, tá vendo? Se for um vento fraco, ponto 1. A tosada tá aqui acontecendo aqui no céu. Você vai estar perto da tosada, tá vendo? Agora, se não tiver nada de vento, vento zero, a maioria desses papagaios aqui nem vai conseguir aprumar. Mas quem consegue aprumar é o sureco. Aí você vai estar aqui, ó, debaixo dele. A tosada vai estar em cima de você e você vai estar aqui. Agora, o ponto-chave que ninguém sabe, por isso que eu pego muito papagaio. Eu vou pegar ele assim, ó, descosta. A tosada vai estar aqui, ó. Eu vou estar de frente. Ele vem aqui indo embora, ó. Ó a minha mão, ó o sureco indo embora, ó.
Eu venho aqui e pego ele aqui. Mesmo se tiver outra pessoa que eu pego na frente, que eu tô observando ele aqui do alto. Eu sou violento e bruto mesmo. Então, galera, é bem fácil. Pra você pegar papagaio, é só você me seguir. Chepeiro Aloprado. Se inscreve aí no canal, ativa o sino das notificações, que eu vou ensinar você a pegar papagaio. Mas não é pra você ficar chocando não, viu, galera? Tem gente que quer acumular papagaio em casa, guardar 600 papagaio, 700. Não adianta nada, sabe por quê? Os papagaio começam a estragar, começam a estourar, começam a arrebentar e não tem valor nenhum. Papagaio só tem valor quando ele estiver lá no alto, que é a coisa bonita, aquele espetáculo. Todo mundo feliz, todo mundo alegre, os papagaio fazendo a alegria da molecada. Então tá dado o recado. Aprenderam aqui, ó. Vento médio, vento forte, vento fraco e sem vento. Você vai estar posicionado aqui, ó. Por exemplo, se tem a tosada aqui, você tá no lugar errado, o vento tá forte, a tosada já passa, os papagaios passam por cima de você, não dá tempo de você chegar aqui, não dá tempo, você já perdeu. Se tem um vento, você tá aqui no ponto 3, tem um vento fraco, nem vai chegar aqui os papagaios já caem tudo aqui mesmo, onde é que eles estão tosando? Por isso que o posicionamento é importante. Na xepa, o posicionamento é tudo. Por exemplo, se o vento tá forte e deu uma tosada aqui, tem um aqui que tá no lugar errado. Mesmo que se ele consegue chegar até aqui, ele já vai chegar cansado. E você vai estar disposto, você pega na frente dele quando você tá disposto. Entendeu? Compreendeu? Então o segredo da tosada tá no... Da xepa, o segredo da xepa está no posicionamento certo, correto. E você está aprendendo aqui comigo, você vai aprender muito mais. Se inscreva aí, deixa o like, porque o xepeiro aloprado é bruto, violento e sistemático.